Você sabia que tem no WhatsApp o grupo do canal? Se não, entre agora no link da descrição do vídeo para você poder estar participando e se tornar aqui um Android sempre, tá certo? Aqui tem todas as descrições do vídeo e aqui tem todas as regras bem certinhas para você poder estar acessando. Link na descrição, entre e sejam bem-vindos. Salve galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Anderson Santos. Hoje, pessoal, quero falar pra vocês sobre a minha melhor marca que eu acho, na minha opinião, tá certo, pessoal? Então, se você já gostou do vídeo, deixa seu gostei, que isso é bem interessante. Se inscreve no canal caso você caia de paraquedas aqui, tá? E lembrando, se você não viu os vídeos anteriores, é só acessar o canal, aqui tá aí vários vídeos lá, os que eu tô trazendo pra você, tá certo? Eu tô fazendo o máximo possível para trazer um conteúdo diferente, tá, pessoal? Mas não se esqueça que tutoriais, dicas de Android vai permanecer sim no canal. Só quero trazer uns conteúdos diferentes, mais relacionado à tecnologia, que não sai fora do canal, tá? Então, pessoal, eu quero falar aqui sobre a minha marca predileta, minha marca que eu sou bastante fã, que eu não jogo fora, tá? É uma marca que, vou falar pra vocês que eu sou bem apaixonado mesmo, tá? Antes de tudo, pessoal, eu gostava bastante da Samsung, tá? Na época que lançou o Grand Prime ainda, tá? Eu comecei a mexer. Aí eu gostei, né? O telefone era bom na época, né? Não travava tanto assim na minha época, tá? Mas tinha muitas pessoas reclamando do telefone, travava demais. Enfim, em 2018 não é possível estar usando ele para usos, para jogos, usos pesados aí. Então eu não aconselho você estar utilizando o Grand Prime em 2018, tá, pessoal? Mas depois, pessoal, na que lançou o Moto G1, né? Comecei a usar o G1, né, mas foi por pouco tempo, aí depois que eu pulei pro Grand Prime, tá? Aí depois que eu pulei pro Grand Prime, aí lançou o G2, né, o Moto G2, aí eu adquiri o Moto G2 de 16 GB, que era a versão mais top do G2 na época, tá? E eu fui usando, né, eu tava no Android KitKat, né, 4.4.4, tá, que foi um dos melhores Androids que foi atualmente aí, que o pessoal ainda prefere ele, tá? E eu fui usando e fui gostando bastante do Android, tá, pessoal? Tanto do Android, tanto do aparelho, tá? O aparelho era muito bom, não travava na época, era um aparelho bem rápido da Motorola, tá, pessoal? O aparelho era muito sensacional. Aí mais pra frente ele recebeu um update, né? Com o Android 5.1, né? Que é o 5.0, na verdade, 5.0.2 Lollipop. E eu fiquei bastante feliz, né? Porque na época ali, muitas pessoas queriam receber essa nova versão do novo robôzinho do Android, né? Na época ali, o mais recente era o Lollipop. Eu atualizei, aí que eu me apaixonei mais ainda, porque tinha aqueles material design, o Android ficou bem mais puro ainda, e eu fiquei bem mais apaixonado pela Motorola, tá? E aí foi, pessoal. Aí depois, mas depois de alguns meses, lançaram aí o Android Marshmallow, né? E eu fiquei mais apaixonado ainda, porque eu falei, caraca, velho, meu aparelho vai receber o Android Marshmallow 6.0, né? Que é o 6.0 mesmo. Aí eu recebi a atualização e fiquei muito apaixonado. Eu falei, caraca, que empresa marcante, cara. Atualiza os aparelhos, dá um valor, né, igual o G1. Mas aí depois que a Lenovo comprou a Motorola, eu fiquei normal, né. Eu falei, ah, vai continuar normal. Aí começou, aí lançou o G3, né. Aí eu peguei o G3 também, fiz o upgrade pro G3. E fiquei bem chateado, né, porque ele veio com o Android 6. Não, perdão, ele veio com o Android 5.1 e recebeu 6.0, beleza, atualizei. Mas eu já sabia que era um Android 6.0, porque já tinha recebido já lá no Android, lá no Moto G2, desculpa. E eu achei meio enjoativo, pessoal, vou falar logo pra vocês. Então eu queria, na hora que lançou um Android Nougat, eu já queria já um Android 7.0, porque sou um cara que enjoa bastante sistema e gosto sempre de estar atualizado aí no mundo tecnológico, tá, pessoal? Igual atualmente eu estou utilizando o Android Oreo, tá? No Moto G6, eu já quero já utilizar o Android Pie, mas eu já utilizei, tá? Foi no Xiaomi Mi A2, quando eu tava com ele ainda, tá? Tem vídeo aqui, acho que já trouxe um vídeo de tutorial já com o Mi A2 já rodando Android Pie, tá? Mas tá vindo o Moto Z3 Play, vou trazer pra vocês vídeos sobre ele, e eu quero receber o mais rápido possível o Android Pie, vou trazer pra vocês review, etc, no Z3, tá, pessoal? Aí, pessoal, lançou o G4, G4 Plus e o G4 Play. Eu peguei todos esses, tá? O G4 e o G4 Play, tá? Depois que eu peguei o G4 Plus, tá? O G4 Plus foi um aparelho muito bom, tá? Aí eu já tava no Android 6.0 e automaticamente recebi um Android 7.0 no Nougat. Aí eu fiquei bem feliz mesmo, tá? E foi por aí que eu fui apaixonando pela marca Motorola, mesmo que eles demoram, né? Agora estão demorando bastante para receber os updates, né? Mas mesmo tendo essa
Eu tendo enjoando de Android, assim, pessoal, mas eu gosto bastante, cara, da Motorola por ser um Android bem puro, né? Bem mais próximo do Google Pixel da Google, né? Não tá tão assim parecido, porque a Motorola botou a Moto App Launcher, botou Moto Ações, tem Moto Ações, umas modificações diferentes aí, mas foi isso que fez eu gostar da Motorola, cara. A Motorola é uma das empresas muito boas, na minha opinião. Muitas pessoas falam que sou muito babaca da Motorola, etc. Não, pessoal. Eu falo, tem muitos aparelhos da Motorola que é horrível, como o Moto C Plus, em desempenho tem o Moto E5 Plus, que não é muito bom para jogos pesados, como eu jogo muito Asphalt 9, esse negócio aí não me satisfaz. Tem muito, todas as marcas têm aparelhos ruins, tem aparelhos médios, intermediários, aparelhos top, todas as marcas têm isso, pessoal. Então, se eu for falar mal da Motorola, eu vou falar. Eu não vou, só porque eu sou fã da Motorola, aí que eu tenho. Como eu sou fã, aí que eu tenho tá trazendo para vocês as minhas experiências mesmo, pessoal. Então, muitas pessoas ficam me perguntando qual é a marca que eu mais gosto, que eu mais utilizo. Então, a marca que eu mais uso mesmo, pessoal, que eu sou fã mesmo, é a Motorola, tá? É uma das marcas que eu nunca vou trocar, né? A não ser se vir uma marca que substitui a Motorola e seja superior, mas que vai continuar sendo a Motorola, na minha opinião. Então, se você gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilhe com seus amigos, deixa aqui nos comentários qual é a sua marca preferida, que a gente fica bem curioso para saber qual é a marca das pessoas preferidas, tá? Deixa aqui nos comentários para eu saber e as pessoas também saberem. Eu vou estar deixando um coraçãozinho aí nos comentários de vocês, tá? Quando vocês for botar aí qual marca é a preferida de vocês, tá certo, pessoal? E é isso, galera. Isso aqui se encerra mais um vídeo. Se inscreve no canal, compartilhe com seus amigos. E é isso, galera. Um grande abraço. Valeu.